Fala galera que fala no Bacos, aqui trazendo mais um vídeo de Ark no canal pra vocês, galera, diretamente aqui da nossa série. Nossa, como eu estou lindo. Da nossa série Ark Gondwana, galera, é o seguinte. No último vídeo a gente domou um Ivern aqui, que está aqui. Ele está aqui atrás da gente. Eu estou ocultando ele aqui. Porque ele está modificado, galera. O Dex está na minha tribo? Não, eu estou sem tribo. Por que ele está virado? Eu não deixei ele virado? Ué, pera aí. Invadiram minha residência? Não, não invadiram minha residência, não. Eu não quero mostrar ele, galera. Ó, 3, 2, 1. Deixa o like, clica no like e puf! Tá aqui o nosso Ivern. Eu mudei a cor dele, galera, pra ele ficar show. Vocês viram na thumb aí. E ele ficou maneiral, maneiral. Cara, como é que eu faço pra vocês soltar o auto-ataque, cara? Cara, solta o auto-ataque! Cara! Eu não solto o auto-ataque, galera. Eu vou ter que descobrir. Na verdade, eu vou pesquisar. O que? Ele tá machucado ainda. Eu vou pesquisar agora. Galera, no site não fala. Bom, eu vou upar ele hoje. Eu tenho que fazer mais elixir de vida. Falar nisso. Tá faltando o Narcobear, não é? Deixa eu ver o que precisa. Health Elixir. São 50 Narcobears pra cada um. Eu precisava de um bicho. Não, na verdade eu precisava ir num local mais eficiente pra farmar Narcobear. Ah, e a galera falou pra gente montar a base lá na Redwood. Eu tenho pra mim ir pra lá. Eu tô pensando aqui, porque a gente já pode montar a base lá, mas eu estou querendo ir quando a gente já estiver mais preparado. Dá pra sair alguns mods do Aberration, então não quero correr muito, porque assim que sair os mods do Aberration a gente vai colocar e talvez libere aquela estrutura de... Tá farmando? Não tá farmando. Aquela estrutura de colocar em pedra. Daí a gente consegue montar uma mega de uma base lá na... Olha o Rex Infect. Lá na Redwood. Cara, eu queria muito saber qual que é o seu ataque. Eu vou apertar todas as teclas aqui, cara. Você vai ter que fazer alguma coisa. Não é L. H também não é. G, F. Não. A, D. Y, U. O, P. Caraca, apertei tudo aqui. Nossa, fez... Acabei de fazer 2 tetos aqui, velho. Apertei tudo e nada virou. Nada aconteceu. Seguinte, a gente pode construir a base aqui em vez de construir na árvore também, ó. Aqui tem um local bem maneiro pra gente construir. Eu acho que eu vou construir aqui. O que vocês acham? Acho que eu vou construir aqui. Galera, eu... Que? É. Então, né? Fui abortado por um Thylacoleo. Meu amigo, agora eu vou ter que ir andando até lá. Pra chegar lá, assoviar pro meu Ivern, pra ele me ajudar, porque eu faleci. Deixa eu pegar aqui. Foi atacada. Esse é o problema da Redwood. Caraca, velho. Não esperava por isso. Nem um pouco. A gente tá correndo até bem. Tá, eu vou indo lá. Assim que eu chegar lá, eu volto, beleza? Pra não ficar o vídeo fazendo nada. Então, já volto. Beleza, vamos lá. Vamos formar umas madeiretas aqui. As madeiras daqui é infinita. Essa é a maior vantagem desse local. A gente vai levantar a casa em 0,0 segundos. Ah, eu esqueci de colocar esse plus aqui. Esqueci desse detalhe também. Mas eu vou colocar também. Vocês pediram, então a gente vai colocar. Pedritas. Várias pedritas. Deixa eu mandar craftar. Foundation. Eu vou fazer 13. 16 a gente faz uma casa do tamanho daquela lá. 16 pra mim tá ótimo. Foundation. 1, 2, 3. Pronto. Agora eu vou farmar pra fazer as paredes. Eu vou fazer, não vou fazer galpão não, eu acho que eu vou fazer com berremute. Vou fazer só a base mesmo, pra gente colocar as paradas de farm. E... eu deixo os bichos de fora mesmo, galera. Acho que não tem pra que a gente fazer galpão não. Caraca, o local vai ficar bom, hein. Gostei desse local aqui, galera. Ah, vai ficar virado pra lá. Não precisa ser nenhuma casa muito grande também. Beleza, o S Plus é vida, mano. A vantagem do S Plus era essa. Mas como a gente não vai colocar, isso aqui faz o trabalho. Paredes. Ó, que da hora, cara. A montanha coberta pela nuvem. Achei que isso aqui era pedra. Não era pedra, achei que era chão de lodo. Provavelmente não deve estar faltando pedra. Deve estar faltando é outra coisa já. Caraca, esse local é muito bom. Bem plano. Ah, uau. Mais 27. Beleza. Vamos levantar a casa em 2 tecos. O bom daqui da gente guardar, por exemplo, piteira, essas coisas... Ah, não precisa, cara. Assim que a gente fechar com o berremute, vai resolver tudo. Vamos lá. Nossa, eu tô ficando muito pesado. Beleza. Tá, até que dá pra subir 4 níveis de parede tranquilo. Tô vendo aqui, a gente tá levantando a casa em 2 tecos. Só não pode jogar a parede fora assim. Aí, a gente levantou as paredes da casa já, cara. Em 2 tecos. Dinossauro Gate, vamos ver o que tá faltando. É pedra. Até ainda tem infinito. Madeira aqui também é infinita, cara. Essas árvores aqui é absurda. Pega, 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 pega. Já pegou. Ah, vou pegar mais, porque eu já vou fazer o teto já. Dinossauro. Beleza, beleza. Fence. Resto de ceiling. 11 ceiling. Vou pegar mais pedra que eu ia precisar de mais. Mas acho que já deu. Fence. Ah, dinossauro gateway. Nossa senhora, essa claridade me cega no nível hard. Tá, já temos a base aqui na Redwood, teoricamente, né? A gente vai precisar fazer uma proteçãozinha a mais nela, mas... então, a provisória já tá aqui. Vou colocar umas forge aqui já. Forge. O que tá faltando pra forge? Fiber. Caraca, eu não fiz a cycle, né? Não. Ah, mas aqui também é fácil, ó. Tem... nossa, mano, o local aqui é muito bom. O que vocês acharam desse local aqui, galera? Eu gostei muito, deixa nos comentários aí. Muito bueno. Forge... beleza. Deixa eu fazer um mortarzinho pra gente fazer a Spark Powder. Tem que ser do lado, porque um é irmão do outro. Quatro Spark Powder já faz milagres, se vocês querem saber, nessa forja. Tá, o Lagfire. Ah, temos que fazer algumas beds também. Duas beds é o suficiente. De momento é. Vou colocar as camas de cá. Smith. Craftar Smith. Caso a gente precise de ferramenta. Tá bom. Cara, já temos tudo aqui nessa base. A gente já pode até se mudar se a gente quiser também, né? Só que a gente precisa tomar uns bichinhos de farm agora. Deixa eu ver quanto tempo de vídeo a gente tem. Beleza, temos 11 minutos de vídeo. Mas como esse nosso Ivern é um deus... 11 minutos é mais do que suficiente para o que a gente quiser domar. Vocês já vão saber o porquê. A gente pode domar até um estego agora, hein? Até um estego boladão. Deixa eu ver se a gente acha um estego boladão. Não, na verdade até um bronto. Vamos ser mais agressivo então. Vamos ver um level num bronto aqui, legal. É, se bem que esse árvore aqui... domar bronto não vai ser bom não. Therizino, Therizino. Therizino é legal. Vamos ver um Therizino. Cadê um Therizino agora quando você quer? Será que eu pego um bronto? Ah, se eu pegasse um bronto eu domava um bronto, mas eu não pego, então eu não vou domar bronto não. Ah, deixa eu ver. Nesse local aqui costuma dar Therizino, mas eu não estou vendo. Ali, achei um ali. Vamos ver se eu levo bom. 160, não, 160 é muito baixo. Mas já salvaria a nossa missão. Porém eu quero ostentar. Cara, eu nunca domei um diplodocus. Se for levar... ah, que isso. Level 40 não, né? Tem um tatuzinho aqui. Um tatu é muito bom se a gente domar. Anquilo, Anquilo. Cara, quanto que a gente tá arrancando? Aquele Anquilo acho que não aguenta não, deixa eu ver. A gente tá arrancando 24k, aquele Anquilo ele não aguenta não. Mas tem um do lado dele ali, ó. Esse aguenta! Vai ser esse aqui pra gente já farmar metal também. Bora lá pra casa, my friend. Vai ser o bichinho que a gente vai domar no vídeo de hoje. Nossa, a gente domou o melhor bicho possível, cara. A gente pode pegar basicamente tudo com ele. Só o bronto que não. Depois eu quero pegar um Therizino. E a gente tem poção de comida, então vai ser muito, muito, muito fácil domá-lo. Leva muito alto, leva aqui 600, leva o máximo. Tá, eu tentei fazer um teste aqui, não deu certo. Beleza, tá dormindo. Cara, perfeito, mano. Melhor bicho do mundo que a gente foi pegar de início. Preciso pegar mais umas Majobear aqui, só por garantia. Acho que herbívoro é mais complicadinho de domar. Complicadinho. É mais complicadinho. Daí a gente vai precisar de mais. Tem comidas aqui do Gondwana. Deixa eu ver. Food. Kibble. Gondwana Kibble. Mas eu não sei. Fala que é pra domar o Dire Wolf. Deixa eu ver se tem algum tipo de comida especial aqui. Instant Grow, isso aqui é pra... Olha, que poção roubada! Ela dá 100% de imprint e deixa o bicho já adulto. Caraca, tem umas paradas muito loucas aqui, cara. Muito boa. Nossa, o mod tá muito bom. Caraca. Tá, elixir. Vamos ver como é que tu vai subir isso. É. Trabalha, trabalha, my friend, trabalha. Vincaflor Implant. Não sei por que serve, só que eu sei que eu consegui. Pega, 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 pega. Pega, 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 pega. Trabalha, my friend, trabalha. Mas acho que vai dar, tinha 50 lá dentro. Tá subindo 2% por... É, já vai dar sim. 33 mil de vida, my friend. Que bicho roubado. Deixa eu ver se eu já consigo fazer a cela dele. Anquilo. Ah, Anquilo normalzinho. Dá raid aí. Pra lá. Dá esse metalzinho aqui. Ah, tá faltando fiber. Não mais. Já tá com a cela pronta. Ele já vai ser domado. Isso aí, meu amigo. Isso aí. Assim que eu gosto. Agora estamos progredindo no nível 1000. É, você só poderia comer um pouquinho mais rápido, né? Vamos lá, my friend. Vamos lá, ajuda nós aí. Cara, muito bom. A gente já conseguiu farmar pedra e metal com ele. É só pegar e botar no Ivern ali. Vamos ali embaixo, pegamos bastante metal. Na verdade, ali embaixo não, não sei nem onde tem metal. Ali tem metal e cristal junto. O problema... Ah, o único problema daqui é esse que eu acabei de sentir aqui, ó. A sede. Mas isso a gente resolve com garrafa d'água depois. Ou até com caixa d'água, se a gente quiser inovar. 78. Jogar esse negócio aqui, vai que ele resolve comer. Não sei por que serve isso aqui não. Só Jesus na causa. Beleza, tá domado aqui o nosso Anquilo. Ele vai farmar fruta pra gente e metal ao mesmo tempo. E é roubado, né, mano? Olha isso aqui, ó. Ó, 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 ó. Você é louco, cachoeira. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixa aquele seu super mega like pro lado. Se você não for inscrito, se inscreva, galerinha. Bora bater mais de 1000 likes nesse vídeo aqui. Valeu, falou. É nóis.